Mais uma vez, o Jornal Tágua Ceia aqui na Feira do Produtor, a FEPRASSE. A Feira do Produtor, há muitos anos, vem aqui na luta. E nós estávamos falando aqui na questão do sucesso da Feira do Produtor. Ela começou aqui praticamente no bairro e naquela pendenga geral e hoje se tornou um dos maiores aglomerados de venda do Distrito Federal. Hoje, a Feira do Produtor se confunde com Ceilândia, porque tem um comércio pujante, vendem mais de 32 mil toneladas de produtos mensais. Para isso, nós vamos falar com o presidente da FEPRASSE, o meu amigo Wilson José de Oliveira. Bom dia, Wilson. Bom dia, Jová. Mais uma vez, é um prazer estar te recebendo aqui para falar sobre a comercialização e a importância da Feira do Produtor na economia da Ceilândia e do Distrito Federal. A Feira do Produtor, ela praticamente, a Ceilândia cresceu e a Feira do Produtor cresceu junto, por isso que ela se confunde, porque na realidade, hoje vocês vendem mais de 32 mil toneladas, assim como falamos, e vocês, além de gerar muitos empregos, aqui, direto e indiretamente, que você vai falar a quantia, vocês também pagam muitos impostos aqui, onde ajuda a trazer benefício para a própria feira e para a própria Ceilândia, e em torno aqui, nessas regiões, por questões de fruto do trabalho da FEPRASSE. Bom, Jová, a Feira do Produtor, ela é muito importante na economia do Distrito Federal, porque a gente hoje gera aqui na Feira do Produtor, em média, de 4 mil a 5 mil empregos de forma direta e indireta. Só a FEPRASSE, a associação que a gente administra, ela tem 53 funcionários, tudo devidamente registrado, tudo muito dentro da legalidade. E a gente tem o maior prazer, né, e orgulho também de estar gerando esse número de empregos dentro da Ceilândia, né, e girando também a economia do Distrito Federal e do entorno. Você veja bem, Jová, aqui tem muitos empresários nossos que pagam bastante imposto para o Estado. Né? Então, a gente ajuda a movimentar essa economia do Distrito Federal. E hoje tem mais de 700 ao todo, de banca, feira, empresários. Aqui é uma quantia, quanta mais ou menos? Hoje nós temos, em média, 700 associados. Né? Tem várias empresas de médio porte. Eu vou dar um exemplo aqui da Amorim, que tem mais de, se não me engano, 80 funcionários. A Perbone passa de 150 funcionários. Né? Então, é um número bastante expressivo. Empresas na geração de emprego. Expressivas mesmo. Isto. Wilson, agora, nós falamos das empresas, nós vamos falar um pouquinho da economia, porque a taxa Selic foi lá para cima, os juros altos, e os bancos, aconteceu que não emprestou dinheiro para micro e pequenos empresários, e ninguém podia pegar, porque também os juros eram exorbitantes e muito altos. Com o novo governo agora, com essa medida do alcabouço, ele está agora com o Mendes, vai jogar muito dinheiro, mas é muito dinheiro, tanto para o médio e pequeno agricultor, para o agronegócio, toda nessa área da alimentação que nós estamos falando aqui. Como que você está vendo essa medida para os pequenos e médios agricultores, que é o mais que abastece vocês aqui nessa região do Distrito Federal? Olha, Jová, a gente tem uma análise sobre a economia do país e acaba refletindo no nosso comércio aqui, né? Porque nós passamos aí por um momento de pandemia, né? A Feira do Produtor foi uma das áreas econômicas que não fecharam, nós não fechamos as nossas atividades por questão de abastecimento, né? Uhum. E a gente está saindo, não é, dessa crise, e a economia vem se recuperando gradativamente, e essas medidas que o governo federal tem tomado para poder controlar as contas, né? Não gastar mais do que arrecada, é muito importante, porque você organiza a economia do país. E com a questão do agronegócio, que é uma das molas mestras que impulsiona a economia do país, né? Eu tenho certeza que vai melhorar para a gente aqui também. O governo, quando ele disponibiliza linha de créditos para o pequeno produtor,
que é o nosso caso aqui, né, que nós temos pequenos produtores que comercializam aqui na feira, é importante porque vai trazer um pouquinho mais de, vamos dizer assim, de comodidade para o produtor produzir um pouquinho mais. Né? Você veja bem, nós temos agora uma grande produção que vai chegar agora no mês de julho para agosto, que é a questão do morango, que abastece aqui a nossa feira. Né? Então, vem mais da área de Braslândia. É, Braslândia. E quando o governo disponibiliza a linha de crédito para esses produtores, a tendência é melhorar a comercialização aqui também na feira. E até barateia mais. Com certeza. Wilson, vocês aqui... eu vou fazer aqui uma comparação do livro do Dr. Lai Ribeiro, que o sucesso não ocorre por acaso, e é muito difícil fazer sucesso. E vocês começaram numa época ruim, há mais de 20 anos atrás, que é onde pegou uma feira no pau, na madeira, na lama, e veio trazendo para ali junto da estação, acabou vindo para cá, e vocês fizeram disso aqui, quase um home center de comercialização. Porque hoje aqui vocês têm boa área de comercialização, muitas lojas, muito estacionamento, comodidade, segurança. Vocês aqui hoje se confundem com Ceilândia, porque na realidade, hoje, a Feira do Produtor ajudou a crescer Ceilândia, tanto na questão de impostos e dos benefícios que o governo tem obrigação de trazer pelos avanços que vocês fizeram aqui. Olha, Jeová, graças a Deus, e com a ajuda também do Estado, né, com todos os governos que passaram, a Feira do Produtor, ela, como você mesmo disse, ela veio de uma situação muito precária, né? A gente comercializava os nossos produtos, realmente começou, era na lama, na poeira, era barraco de tábua, né, com as condições muito insalubres, e hoje a Feira do Produtor está estabelecida num local muito bom, com toda a infraestrutura, área, né? Excepcional. Os boxes, todos eles de alvenaria, muito bem construído, com toda a comodidade para atender, melhor atender o nosso cliente. E isso reflete, né, na manutenção desse comércio. Né? Cada dia que passa, a gente tem trabalhado para trazer boas empresas para cá, para gerar mais emprego e trazer mais conforto para o nosso cliente. Então, esse sucesso da Feira do Produtor, ela não é por acaso. Esse sucesso, ele vem fruto de um longo trabalho, há mais de 25 anos, que a gente está nesse local aqui, nesse local, especificamente dentro da Ceilândia. É uma área de 150 mil metros quadrados, né, cravado no centro da Ceilândia. E a gente tem só que agradecer aos nossos parceiros, né, aos nossos comerciantes, ao Estado, ao governo que está, e todos os governos que passaram para poder trazer as infraestruturas necessárias para chegar nesse patamar que nós estamos hoje. E com isso, quem tem muito a agradecer é o grande comerciante que compra aqui. Os atacarejos, os mercados, todo, hotéis, restaurante, todos eles que têm essa oportunidade de vir fazer as suas compras aqui. Praticamente, no centro de Ceilândia, com toda essa comodidade que você citou, com muita segurança, e com isso, hoje, vocês estão vendendo como ninguém. Por isso que é o sucesso que vocês têm lutado muito e conquistaram. E esse sucesso, tenho certeza, Wilson, da forma que vocês trabalham, vai muito longe ainda. A Feira do Produtor ainda tem muito a que ajudar a população, a Ceilândia, porque, na realidade, você está aqui para trabalhar em prol da feira e do associado. Olha, Jeová, grande parte desse sucesso que a Feira do Produtor tem hoje é, vamos dizer, que seja assim, com a capacidade de se transformar. Hoje a feira tem que adaptar ao que o consumidor, aos grandes mercados, aos restaurantes, necessita. Então, a Feira do Produtor hoje, ela tem que se atualizar dioturnamente. Então, a gente vem atualizando a demanda, nós vamos atualizando aquilo que o mercado exige hoje. Então, a gente tem que acompanhar essa evolução. Então, a Feira do Produtor está preparada para acompanhar essa evolução até tecnológica.
Eu só quero que você seja um pouco repetitivo e convidar todos e todas as donas de casa, porque aqui, além de ser um grande polo de venda no atacado, hoje vocês também têm o varejo. Eu queria que você falasse e convidasse as donas de casa. Sim, isso é importante. A gente tem que fazer esse convite, né? Uhum. É, convidar os grandes atacadistas, os médios atacadistas, a dona de casa que vem comprar aqui até o produto fracionado, a bandejinha, né, para o seu consumo diário, que venha para a Feira do Produtor, que eu tenho certeza que vai ser muito bem atendido, né? E vai ter toda a comodidade de segurança, de estacionamento, não é, para poder fazer as suas compras com segurança. Wilson, o Jornal Taguacei agradece a você e toda a sua diretoria, o Zé Júnior, a Dona Joana, o Zé, e todos da diretoria e todos os associados. Essa parceria nossa já é uma parceria alongada e vem rendendo fruto bom para mim e para vocês. Eu tenho essa grande satisfação e essa honra, esse prazer de ter essa parceria com a FEPRACE. E, além disso, ter vocês como meus amigos, dos meus amigos, né, que é a Joana, o Zé, todos. É, isso não tem dinheiro que pague para o Jornal Taguacei estar levando as informações da FEPRACE para todo o Distrito Federal. Um abraço, Jeová. Mais uma vez, é um prazer estar te recebendo aqui. Seja bem-vindo.